É aqui em Cabo Frio que fica o Museu do Surf, considerado o maior da América Latina. No acervo são quase 500 pranchas, nacionais e importadas. Vamos conferir? E aí, você que é o Caio? Tamo aí. Tranquilo? Tudo bem? Muito prazer. Então, a gente veio conhecer aqui a história do surf. Vamos aí, seja muito bem-vindo. Começa por onde? Ah, cara, vamos começar por aqui, pelas pranchas mais antigas, que a gente dá um rolê, né, por ordem cronológica, a gente vai falando um pouquinho da história do surf. E aí aqui a gente já começa bem. Essa prancha aqui, ó, toda quadradona, toda reta, sem quilha, é uma Alaia. E essa prancha foi utilizada em meados aí, tipo, 1870, 1890. E aí a gente tem os primórdios do surf, né, que a galera foram os pioneiros, assim, a utilizar nas ondas. E aí dessa galera, o surf até então era uma coisa bem, como é que eu posso dizer, era dia a dia, era uma coisa, era um hobby, não tinha aquela coisa de esporte, né, aquela tradição de esporte, de competição, não tinha nada disso. Se você pegar o Peru, né, da linha que ele tá botando em linha reta assim, vai descer só um pouquinho, direto vai cair na Polinésia Francesa. Então o que indica? Que os primeiros surfistas são peruanos, se aventuraram pelo mar, cruzaram o mar, caíram na Polinésia Francesa, o surf cresceu lá com uma tradição um pouco diferente, uma coisa mais religiosa, né, tinha um ato, uma coisa bem legal, onde você surfava para agradecer aos deuses, né? Era uma coisa totalmente para relaxar, você ficava bem, somente os nobres podiam ficar em pé, os plebeus ficavam deitadinhos em pequenas pranchas, chamado paipo, né? Então, a partir dali, o surf teve uma tradição diferente. Quando foi para o Havaí, foi com uma coisa bem diferente, além do que já estava na Polinésia Francesa, e chegou no Havaí com uma tradição, pô, uma coisa sagrada e tal. Então, foi passando de geração em geração, até em 1777, quando James Cook, que era um navegador europeu, descobriu o arquipélago das ilhas. Fez o primeiro relato, né? Tipo, pô, cheguei aqui para explorar, pá. E todo mundo só queria saber de surfar, deslizar nas ondas, e eu não consegui nada aqui, não tive sucesso. E aí tem essa ideia hoje que o surf é havaiano, mas não, o surf não é havaiano, né? As origens dele foi do Peru para a Polinésia, da Polinésia para o Havaí, mas verdade, o primeiro relato... O desenvolveu, primeiro... né, hoje no Havaí, até mesmo pelas condições das ondas também, é, né? E o que acontece? O primeiro relato de um homem branco falando de um nativo foi no Havaí. Essa prancha aqui é uma prancha São Conrado. São Conrado, para quem não sabe, foi a primeira fábrica de pranchas do Brasil. Do Brasil. Né? E o dono da fábrica era um coronel. Isso em que ano? Década de 60, aproximadamente 66. Né? Entre 66 e 69. E foi a época que o surf no Brasil meio que começou a bombar, né? Começou a bombar. A ditar a moda, comportamento. Ah, com certeza. Né? E aí, por que que veio essa coisa? Foi na Califórnia, né? Veio os primeiros filmes em Hollywood. Né, aquela coisa que o surf, tá, aquela imagem legal da praia. E aí começou isso a expandir. A gente tem algumas curiosidades, né? São os carrinhos clássicos do surf, aí meados de 30, 40, 50, 60. Né, a gente tem, pô, uma variedade de tudo, assim, além das pranchas. A gente fala de esportes derivados do surf, né? A gente fala do skate, do wind, do bodyboard, né? Você vê desse lado aqui, ó, revistas e mais revistas. Essa prancha vermelha que tá com raio ali é uma prancha do Barry Canayopani, que é um casca grossa, meu irmão. É um havaiano que, pô, em Sunset, no Havaí, era o cara que mandava, ele surfava super bem. Em Sunset é uma onda muito pesada, uma onda de peso lá fora. Se a gente dá uma olhada no museu, a gente tem para mais de 20 pranchas com raio. Na década de 70, o que que era o raio?
Lightning Bolt. Era uma marca super, super, super. Né? Hoje em dia, né, como é que é o status de uma pessoa? O cara tem um carrão, né? O cara tem uma casa bacana e tal. Mas naquela época, né? Tem um mulherão, né? Então, no surf, qual era o status do cara? Era ter uma prancha com raio. Então, era o que tinha de... Pô, o cara tem uma prancha com raio da Lightning Bolt, meu irmão, o cara tá bem equipado. Então, uma prancha com raio era tudo, cara, era tudo pra um surfista. Então, hoje, essa marca não existe como existia naquela época. Não precisava nem saber manobrar. Não, você não precisava de nada. Se você tinha uma prancha da Lightning Bolt, você parava a prancha assim na areia, pá, ficava, você já conquistava todo mundo, cara. Valeu, cara. Nada. Obrigado pela visita aí. Valeu. Já estou no Rio de Janeiro, no Canto do Recreio. Hoje um dia chuvoso, um frio de matar. Eu imagino que o mar deve estar super gelado, mas a gente vai acompanhar aqui o treino de uma galerinha de base que está aí já treinando, competindo. Vamos acompanhar o treinamento deles. A galera vai estar na água, mas eu, claro, não vou entrar nessa roubada, né? Early in the morning, rising to the street. Light me up that cigarette and I strap shoes on my feet. Got to find a reason, reason things went wrong. Got to find a reason why my money's all gone. I got a Dalmatian. Ó, tá com a base curta pra caralho. Mais a base. Isso. Ah, não, não, deixa do jeito que tá. Aberto aqui. Esse pé aqui, você tá fazendo isso aqui, ó. Ficando na ponta do pé, não fica na ponta do pé. Fica, flexiona, bro. Isso aí, tem que surfar assim, ó. Agachado, entendeu? Não curvar aqui, não. Aqui você levanta aqui. É, isso aí, desce aqui. Isso aí. O treinamento é individual, né? É, cada um tem. Tá cometendo um erro e eu vou. E por treino eu vou dando uma corrigida. E esse treino todo acontece na areia. Tudo que os caras vão fazer lá na água, faz aqui primeiro na areia, assim que funciona? É, é. Porque o que acontece? Chega lá na água, eu vejo o erro dele, lá dentro da água de novo. Aí chega na água, eu tento corrigir o erro dele. Mas é muito mais difícil ele assimilar ali, porque ele não sabe como que tá sendo o movimento. Entendeu? Uhum. Eu tô falando, ele tá assim, mas tá muito distante. Entendeu? Quando eu coloco ele aqui na areia, E ensino pra ele realmente como que é o movimento na prática, aí fica mais fácil dele jogar no mar e praticar. Uma pessoa que chega pela primeira vez aqui pra poder treinar, que não sabe nada de surf, qual que é a base assim, que você ensina de imediato? Primeira coisa. Cheguei eu, que nunca surfei na minha vida. É, aí a primeira coisa eu te ensino como que é o mar, como que funciona as correntes, por onde que entra. Eu te coloco a par da situação, né, do ambiente que você vai ali aprender a praticar o seu esporte. Depois, para você praticar o esporte mesmo, para você poder surfar propriamente dito, eu vou ter que te ensinar uns movimentos básicos. Como são esses movimentos? Vamos movimento lá. Básico. Para você poder descer numa onda, você vai ter que ficar em pé, certo, né, na prancha. Uhum. Então, primeiro você vai ter que ficar deitado na prancha. Uhum. Então, o primeiro movimento é você aprender a ficar deitado na prancha. Que seria exatamente esse movimento. Pro homem, muitas das vezes, fica mais fácil, porque o cara, quando ele sabe fazer uma flexão de braço, né? Esse exercício você vai ter que fazer para poder ficar em pé em cima de uma prancha. Deita, por completo, né? Aí você vai dar a remada. Isso. Vai remar. Isso. Exatamente. Quando a prancha pegar a velocidade, aí eu vou te explicar a hora certa, eu vou te dar o comando. Vai. Aí você vai colocar os seus braços paralelo aqui. E você, de uma vez só, vai levantar o seu tronco aqui e trazer sua perna aqui. Exatamente. Nossa, é difícil. É difícil, não é muito fácil. E cuidado que a prancha tem uma madeira no meio que se chama longarina. Então você vai ter que passar esse pé aqui, nessa posição, assim, e esse pé aqui. Exatamente aí. Quando você ficar em pé na prancha, outra coisa que eu vou ter que ensinar. A prancha vai estar correndo para cá na velocidade. Então a tendência dela vai ser suas pernas virem e seu corpo cair para trás. Certo. Então você, quando ficar em pé na prancha, o segundo ponto que você tem que aprender
é de já deixar o seu corpo semi-flexionado, exatamente. Para a hora que ela tentar te derrubar, você ter esse movimento aqui para poder argumentar, entendeu? Aí ela vai balançar, vai tentar te derrubar e tu vai entrando no balanço. O básico é esse, entendeu? Eu pensei que fosse mais fácil, mas é difícil. Mas dá para, na hora que tá lá, lembrar tudo que o professor ensinou aqui, colocar em prática? Não, lá na hora que você tá descendo a onda, você não lembra de nada, você quer surfar. Mas tem que tentar lembrar, cara. É. É isso que eu falo pra ele. O aluno que vai se destacar mais é o que consegue lá na onda pôr em prática o que foi falado aqui. Pô, mas ele deve tá conseguindo fazer isso, né? Ele é campeão, né? É verdade. Qual campeonato que você ganhou? Fala aí. Ele ganhou o estadual ano passado. Competiu brasileiro, só que eu perdi. Competiu niteroense lá. Só esses mesmo. E aí, vai querer ser surfista profissional mesmo aí? Aham, tá bom, tentar. Quer Slater do Brasil, é isso? Vai lá que eu vou ficar aqui só de olho. Não, a próxima vai ser você. O próximo desafio vai ser colocar esse cara aqui em pé em cima da prancha. Água, me aguarda. Galera, a gente vai ficando por aqui e até o próximo programa. Aloha!